iniziato a un canale di guardare la televisione del mio paese. Guarda, guarda, tá bom! Ah, começou bem já. Daniel, Daniel. O negócio não é só avançar, hein, Daniel? Aí, então, bonito! Então, pega, porra! Vai, solta outro desse! Pra te ver só! Então! Pega, porra! Ei! Bonito, Daniel, bonito! Vai loucatear, Daniel, aí! Boa, loucatear! Boa, Daniel, a defesa dele tá baixa aí, ó! Vai loucatear, Daniel! Então... Bora, vai, deu, dale. Ah, Daniel, bonito! Se pegasse... Bota outro desse, doido! Bonito! Oi? Não, aquele cara lá é velhão. Mas Daniel é rápido pra poxa. Isso, bonito! Joga direto.